gente! Bem-vindos ao canal Soninha GPS. E eu tô aqui dentro do novo Golpurdo Imóvel. Finalmente eu consegui comprar um novo carro. Esse carro eu acredito que eu vou ficar com ele por muito tempo, porque eu não gosto de trocar. Eu sou muito assim de ficar por muito tempo. Pelo menos entre 3 a 4 anos, com todo o carro que eu já tive. E quando eu comprei esse, eu já queria mesmo porque, enfim, quero quitá-lo e deixar assim mesmo. E depois, se eu quiser mais pra frente vender, acho que é uma boa. Enfim, então, gente, aí eu quero mostrar pra vocês. Eu ainda não coloquei nada dentro do carro. Peguei o carro há 2 dias atrás. Então, e no dia que eu fui buscar, nossa, no final do dia eu tava tão cansada, com fome, meu namorado e eu, e então a gente decidiu só ir jantar, e aí já era noite. Se eu filmasse não ia ficar tão legal, então eu só decidi já mostrar agora como é que é. Eu tô super feliz. Eu queria dividir isso com vocês, porque vocês têm me apoiado bastante. Tem umas pessoas especiais que sempre me acompanham e ainda fica me pedindo mais vídeos. Desculpa, ultimamente eu não tenho postado vídeo nenhum. Mas era porque, nossa, foi muito, muito corrido esses últimos dias. E no meu trabalho também. Aí eu acabei não tendo muito tempo pra focar um pouco na loja. Mas enfim, hoje o foco é o carro novo. Eu tô super feliz e eu agradeço muito o apoio de todo mundo. No dia que eu postei que eu tinha conseguido comprar um carro novo, todo mundo prestou assim muita solidariedade, dizendo: ai, meus parabéns. E isso me deixa muito contente, sabendo que tem alguém do outro lado feliz por uma conquista minha, entendeu? Como eu disse, não é prioridade na minha vida bens materiais, mas que é legal você saber que você consegue as coisas com um trabalho honesto, sabe? Isso me deixa muito feliz, sabe? E enfim, eu tô feliz e eu quero dividir isso com vocês que gostam tanto de mim. Então, deixa eu mostrar o carro como é que é. A chave é diferente, não é uma chave, é assim, é tipo, você pluga isso e vira. E essa é a chave. Diferente, né? Nunca tinha visto assim. E só que aí tem umas pilhazinhas dentro, o cara me explicou. E porque se a bateria acaba, você consegue trocar. E aí tem também uma chavinha mesmo. Caso a bateria acabe, você consegue ligar o carro. Isso é bacana. Vou mostrar. Bom, aqui tá o painel do carro. Vidro ali. Aqui, então, aqui é onde sai o ar, quente ou frio. Aqui é só um compartimentozinho, um espaçozinho, acho que você pode botar o celular lá. Tranquilo. Bota o celular lá. Aqui tem todo o comando, tem o rádio. Acho que, não vai ligar agora porque eu não girei a chave, mas deixa eu girar a chave aqui pra vocês verem. Bom, deixa eu mostrar aqui. Bom, aqui tá a chave, né? Aí eu só coloco lá. Ai, peraí. Ou eu olho a câmera ou eu olho a chave. Então, eu coloco aqui, giro. Aí ali é o que aparece a princípio. E aí eu tenho um comando de voz também que eu coloco meu celular no Bluetooth também. Aí, se alguém me liga ou se eu quero ligar para alguém, eu consigo ligar. E aí, o sistema de voz aparece tudo no carro. Isso é bacana. Se eu quiser colocar Pandora, eu consigo também. É só colocar aqui Pandora no celular. Aí, eu aperto ali uns botões e tá tudo certo. Isso é uma coisa muito interessante. Olha, gente, que bonitinho. Eu vou focalizar ali para vocês. Tomara que dê pra ver, porque é um desenho, tá vendo? Ali é o vidro, aí tem um desenho. Deixa eu ver se dá assim. Ah, ok. Ai, não tá focalizando muito, mas é o desenho de um jipe. Muito legal, né? Bom, ali é a minha rua. E aqui sou eu.
Bom, isso também é legal. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, eu aperto aqui, peraí. E aí eu ponho óculos de sol aqui dentro. Aqui as luzes normais. Aqui a luzinha. Ei. Aqui também tem a mesma coisa. Ah, que mais? O que eu gosto muito, muito, que eu gostei muito desse carro é o detalhe. Tá vendo? Aqui, ó, tudo costuradinho. Olha que fofo. E o carro inteiro, assim, ó, tá ali, toda a frente aqui costurada. Aqui é um, tipo um porta-luvas extra. Tem só um plastiquinho aqui dentro, mas tem um espacinho aqui que cabe, acho que umas makes, umas make-up ali. Aqui é o ar-condicionado pra gente controlar o que. Aqui eu não entendo muito de carro, gente, então é só isso. Aqui a gente pode colocar um. Como chama? Chip? Aqui é a entrada USB. Aqui é pro iPod. E aqui é pra carregador. O freio de mão, isso é legal também. O freio de mão é aqui. Tipo, é um botãozinho. Aí eu tenho que pisar se. Pronto. Aqui já tá. O freio de mão tá solto. Aí eu puxo, a luzinha acende, aí o freio de mão tá. Olha, não sei como falar. Aqui no volante eu tenho uns comandos. Quando o telefone toca, eu aperto aqui, aí eu atendo e não preciso pegar o telefone. Aqui é se eu quiser fazer uma ligação, eu aperto e já sai o comando de voz aqui para desligar a ligação. Aqui é como que eu quero que o painel mostre, tá vendo? Eu vou apertando aqui e vai mostrando diferentes funções. Tá mostrando qual a rádio que eu tô sintonizada. Outras coisinhas mais. Eu consigo checar mensagens do celular. Quando eu tiver. Quando o Bluetooth estiver ligado. E aqui, conforme eu vou dirigindo, aqui mostra. Ai, cadê? Agora. Ah, tá. Aí mostra ali a velocidade que eu tô em números, mesmo que você consiga ver, mas é em miles aqui, né? Em milhas. E aí aqui é do gás, da gasolina, quanto que eu tenho. Eu já desceu três pontinhos. Aqui acho que é a temperatura do carro e aqui. Aí eu não entendo essas coisas, eu não lembro o nome que chama. Ah, vocês sabem. Principalmente os meninos. Aqui é onde a gente coloca. A bebida. Só que o legal que à noite é uma luzinha aqui, ó. Tem uma luzinha pra gente ver. Isso é legal também entre os bancos. Ah, olha o banco, que chique. Não é de couro nem nada, mas eu amei os detalhes. E é tudo impermeável. Espero que não suje tão cedo. Fora que o cheiro é demais, né? Ali é a porta e olha o detalhe. Além dos da costura, olha aquele detalhe na porta que é tipo uma madeira assim diferente, polida, bem bonita. Ah, aqui é o porta-luvas mesmo. Além daquele aqui em cima, tem esse aqui. E ali eu só deixei por enquanto os documentos do carro e tudo. O legal é que o porta-luvas é bem longe, assim, tipo, é bem profundo. Não é grande assim, de largura, mas ele é bem profundo. Então, isso é legal. Então, e aí aqui, esta parte é bem legal. Tá vendo que além de ser um apoio de braço, tem um botãozinho aqui embaixo, é tipo uma alavanquinha que você puxa e aí tem. Eu deixei já meus óculos aqui da Diesel. Aí tem todo esse espaço, ó. Vejam que é bem profundo. E aí aqui a gente consegue carregar o celular também. E tem outro, tem outra coisa para carregar o celular. E aqui outra entrada USB.
Então tem tudo isso. Deixa eu pôr isso de volta. E aí eu fecho aqui, ó. Tá vendo que aqui tem uma outra alavanquinha? Que aí é uma outra parte, na verdade. Aqui é tipo uma base. Você pode colocar, sei lá, dinheiro, documento, alguma coisa. Eu tava pensando, ah, eu posso deixar aqui umas canetas, alguma coisa, mas eu pensei, ah, quando dirige vai balançar e vai fazer barulho, vai me incomodar. Então, mas acho que dá pra colocar alguma coisinha aqui, sei lá, documento, CD, alguma coisa. Embora não tenha CD ali, não dá pra ser CD. E aí, sobe aqui e ali a outra parte. Bacana, né? E bom, aqui tem mais uma luzinha aqui no teto. E ali, ó, atrás, ó, tem bastante espaço. E agora eu vou passar pro banco de trás para vocês verem. Então, aqui a porta também do de trás. Na porta, todas as portas têm ainda mais um espacinho para bebida aqui. E os vidros todos elétricos, ó. Tem bastante espaço. E os bancos seguem o mesmo modelo do banco da frente, obviamente. Deixa eu entrar aqui. E aqui tem mais um porta-copos. Se tiver duas pessoas, eles também podem colocar as bebidinhas deles aqui. Aí aqui a saída de ar condicionado para espalhar bem pelo carro inteiro. Aqui atrás do banco tem esse bolso. E aqui atrás é o porta-malas. Eu vou abrir agora atrás para vocês verem. Tcharam! Aqui tá o porta-malas. Deixa eu ver, ó, para vocês verem como é grande. Espaçoso, e você ainda consegue deitar os bancos para frente para ter um pouco mais de espaço. Deixa eu pôr a chave aqui. Aí veio essa bolsa aqui, que eu não sei para que é, mas deve ter alguma finalidade. Aí veio aqui. E olha que interessante, eu não tenho o step. O pneu é um sistema de alguma coisa que a gente tem que encher. Então, ó, aqui onde seria o step, eu tenho mais espaço para armazenamento. Se eu quiser viajar, eu tenho espaço para colocar mais coisas aqui. E aí, ali é tipo uma bomba, não sei, que eu pego e conecto no pneu, se o pneu tiver baixo. E aí explica tudo no manual, eu não li ainda, mas a gente coloca no pneu e aí enche o pneu. E se for um caso muito grave de vazamento de ar por causa de um prego, a gente tira o prego. Aí parece que tem um outro sistema dentro que enche o pneu de toda forma. Então não é preciso ter um outro pneu. Não é bacana isso? Eu nunca tinha ouvido falar nesse sistema. Enfim, e aí aqui eu coloco baixa. E aqui está, ainda não tô com placa, ainda quero, vou mandar botar a placa. Ai, sorry. Ainda vou botar a placa, mas tava querendo colocar GoPro Store, porque aqui, não, GoPro só, porque eu acho que GoPro Store ficaria muito grande. E aí, só que eu não sei se vai ser possível. Meu namorado disse que vai tentar, então tá bom. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Obrigada por torcer por mim sempre. E é isso aí. Os próximos vídeos vão ser daqui de dentro. Beijo e tchau. Ah, se você gostou, dá um like pra sobre. Tchau.